Primavera, verão, outono, inverno, a Estética Nodelha tá sempre dando um jeitinho pra você ficar bonita. Tanto é que eles vêm mantendo a promoção da limpeza de pele há muito tempo, o mesmo preço. E eles continuam nessa semana. Uma limpeza de pele que dura em torno de quanto tempo? Uma hora e meia, depende da pele. Por R$29,90, não é muito bom? Ainda nessa semana, você vai ter direito a uma estética corporal e mais dois bronzeamentos. Gente, uma limpeza de pele, mais uma estética corporal, mais dois bronzeamentos por R$29,90 é barato demais, não é? Então a gente tem que realmente arregaçar as mangas e falar, vou cuidar da minha pele, preciso. Do corpo também, porque na Aclimação eles têm um pacote ótimo, que é a musculação mais ginástica ou hidroginástica, por R$49 por mês, no mínimo 4 meses. Com certeza vai fazer 4 meses, depois mais quatro, porque vale a pena, a gente tem que realmente fazer bastante exercício, é bom pra saúde, é bom pro corpo, é bom pra mente e a gente fica com o astral sempre lá em cima, com certeza. Agora, eu comentei com você que primavera, verão, outono, inverno, a Estética Nodelha tá sempre aí. Tá realmente. A promoção de bronzeamento continua a partir de R$5,90. E agora, pro Dia das Mães, eles separaram um pacote muito legal que eu tenho certeza que você, filhona, você, filhão, vão gostar e vão presentear a sua mãe. Por exemplo, são sessões, 40 sessões para tratamentos que ajudam a trabalhar celulite, gordura localizada ou flacidez. 40 sessões por 4 parcelas de R$99 e você ainda leva um brinde pra mamãe. Ela ganha sessões e ganha esse brinde também, que é um roupão muito bonito da Estética Nodelha e mais a necessaire. De segunda a sexta-feira, das 7 até as 9h30 da noite, sábado das 8 até as 5 da tarde. Aclimação, Rua Muniz de Souza, 1264, telefone 277-8933, e aqui em Moema, na Avenida Cotovia 350, o telefone é 542-5988. Tem presente pra você com preço baratinho, já é um presente, e tem presente pra mamãe.